É só eu querer fazer vlog que começa o barulho. E aí, pessoal, tudo bom? Começando mais um vlog pra vocês aqui em casa. Eu vou sair pra tirar fotos com a minha irmã. Faz muito tempo que eu não fazia isso. Eu tô querendo dar um up no meu Insta, sabe? Eu selecionei dois looks pra tirar foto. Na verdade, só vou trocar a camiseta. O primeiro é esse. Look número 1, calça jeans da Zara. Blusinha da Zara. Minha bolsinha que eu sempre uso. Então esse é o primeiro look. Eu ainda vou pôr um chapéu, assim, pra ficar bem... gringa vibes. Só que a Muniz tá demorando tanto que eu acho que a gente vai acabar indo depois do almoço. Tá demorando demais. Você vai junto com a gente? Eu vou dirigir então. Para resolvemos de contar. Tá tudo aqui atrás já. Blusinha tie-dye. Vambora. Cenário número 3 será esse arbusto aqui com várias flores. Troquei de blusa e de bolsa. Então vamos lá. In the club, in the streets, waking up. Yeah, always when we meet, something still missing. Voltamos à sessão de fotos, só até com outra roupa. Eu não gravei muito, porque na verdade eu estava fazendo uma aula que vai lá pro nosso curso, pra quem quer crescer o Instagram. Então vai ser uma aula com inspiração de poses e de fotos, ficou bem legal. Então agora eu vou almoçar, vou mostrar o que eu vou almoçar pra vocês, morrendo de fome. Tem brócolis, franguinho, saladinha e eu vou pegar um abacate, acho que vou fazer um ovinho também. E também temos tomatinho. Gente, acabei de postar a primeira foto que eu tirei hoje no meu Insta. Olha só, vou colocar aqui pra vocês verem. Nem parece uma pessoa, né? Quero biscoito, gente. Vão lá no meu Insta e comentem... O que as pessoas podem comentar? Vim do vlog. Então, se você estiver assistindo o vlog, entra no meu Insta e comentem vim do vlog, que eu vou curtir e responder vocês, tá bom? Então, vão lá, porque quem é que não ama um biscoitinho, né? Gente, agora eu tô pensando. Eu quero fazer mais disso, assim. Tentar um dia sim, um dia não, sair pra tirar umas fotos. Então eu vou lá em cima montar alguns looks com vocês. E aí depois vocês avaliam nos comentários se vocês gostaram ou não. Então vamos lá em cima pro meu quarto que a gente vai montar uns looks bem legais. Pra foto ficar legal e diferente... Na verdade, eu acho que mais importante que um look são os elementos que você incorpora pra foto. Pode ser uma iluminação diferente, pode ser um objeto, pode ser um acessório, então um sorvete, um óculos, isso é o que transforma a foto. Pra essa foto que eu postei hoje no Insta, eu usei esse chapéu da Zara, que foi, na verdade, acho que o destaque. Esse óculos aqui que eu comprei na China, teve uma época que eu encomendei vários desses óculos mais diferentes... Justamente pra tirar foto. E essa bolsa que eu tenho há anos, que tá super em alta agora, você usar essas bolsas meio baguetes, como é que fala? Sabe, curtinha, bem debaixo do braço. Isso tava super na moda lá pros anos 2000, começo dos anos 2000, todo mundo usava essas bolsinhas. Até quando eu era menorzinha tinha umas bolsinhas dessa, e agora elas voltaram com tudo. Então eu tenho usado muito essa bolsa nesse estilo. Outra peça que tá super em alta agora são as blusas tie-dye. Essa aqui eu comprei, mas você super pode fazer em casa. Se você tem uma camiseta preta velha, você pode jogar cândida e ela vai ficar com esse efeito tie-dye. Ou então você pode comprar uma camiseta branca pela internet, tem várias por aí baratinhas, tinta, e aí você pode criar o seu próprio modelo tie-dye. Tem vários tutoriais aí pela internet. Eu só comprei essa daqui porque eu realmente estava com preguiça de fazer e porque ela tem essa frase legal atrás, olha só. Tá escrito No Bad Days, então sem dias ruins. Eu adoro um site chamado Pinterest pra procurar inspirações. Então eu fico aqui pensando em roupas que eu tenho e que eu poderia procurar inspirações pra combinar. Por exemplo, calça jeans branca. Daí eu coloco looks com calça jeans branca na internet
E aí depois eu tento ver outras peças que as pessoas combinaram pra ver se rola aqui em casa, entendeu? Nem sempre vai, mas pode ser. E às vezes é até melhor, gente, você procurar em inglês, porque vem mais coisa. Então, white jeans outfit. Ó, daí vem, por exemplo, um look total branco. Nunca usei, porque tenho medo de parecer enfermeira. Mas pode ser também. Inclusive, gente, queria avisar vocês que eu e a Monize temos um e-book 100% voltado pro Instagram. São 100 páginas recheadas de dicas práticas. Inclusive, tem até uma seção relacionada à inspiração de fotos, a poses. Então, é bem legal, bem completo. Chama Estratégias de Conteúdo para o Instagram. Então, se você tem interesse em adquirir esse e-book, eu vou deixar o link aqui embaixo. E sobre o curso que eu falei anteriormente, no momento, as vagas estão fechadas, porque a turma já lotou, mas quando a gente abrir uma nova turma, pode deixar que eu aviso vocês, que olha, o curso está sensacional. Voltando ao vídeo. Então eu vou dar uma olhada aqui, procurar inspirações e eu já venho para mostrar o looks para vocês. Com base nessas inspirações, esse foi o look que eu montei. A jaqueta da Zara, essa camisetinha também é da Zara. Essa sainha da Brandy Melville. Pro tênis eu coloquei esse de cano alto do All Star. Que eu gostei com essa jaqueta. Eu nunca tinha experimentado com uma jaqueta. Mas acho que eu vou lá embaixo tentar tirar uma foto. Vamos ver se dá certo. I wanna close my eyes and go back. Play it in my mind. A movie of us two, yeah. Fora, tirar a foto com o look. Vamos ver se vai ficar bom. Próximo look, tô querendo fazer uma fotinho de bandana, gente. Será que rola? Vou salvar aqui como inspiração e vou procurar uns looks que combinam com bandana. Olha só aqui, ó. Vamos ver. Vou procurar uma calça básica, que eu acho que tem que ser um look mais básico, que a bandana já vai ser muita coisa. Essa calça jeans eu amo, mas acabei de usar ela, né? Ah, já sei. Vou usar essa calça aqui, ó, preta, que ela é meio cropped assim. Vamos ver. Tcharam! Olha só, coloquei essa calça, tá vendo como ela é mais curtinha e flare? Essa calça aqui é da Zara e esse topzinho também é de lá. Na verdade, gente, isso é uma blusa assim, ó. Tá vendo? Ela tem todo um babado, mas eu não quero usar o babado, então eu coloquei pra dentro. Dá um volume a mais, mas tudo bem, na foto não dá pra ver. E ó, look total preto e... Eu achei esse lenço aqui no meu quarto. Essa foto que eu vou criar agora vai ser no espelho mesmo. Não sei se eu vou pôr um sapato, vamos ver. Vamos tentar prender isso no cabelo. Bom, então vamos lá. Deixa eu sentar aqui. Será que a iluminação tá boa? Tá, melhorou. Então, como eu assisti um tutorialzinho na internet, então como que as meninas fazem? Prendem um rabinho baixo, só pra facilitar. Daí você solta um cabelinho, tá vendo? Pega a bandana, quer dizer, na verdade não é uma bandana, gente, é um lenço. Ai, putz, nem sei, não tô afim de procurar, eu acho que eu tenho até uma bandana, mas tudo bem. Assim. Será que eu tenho que diminuir mais? Vou cortar assim na metade. Será assim? Aí você prende aqui atrás. Expectativa, Tumblr. Realidade, vim fazer faxina na casa. Bom, gente, o legal é que você pode brincar nas fotos, não precisa necessariamente sair assim. Então vou prender aqui bem presinho. Gente, partiu faxina. Calma, agora eu vou soltar o cabelo. O que vocês acham? Assim, não tem coragem de sair assim na rua, não, mas por uma fotinha a gente até tem. Ai, gente, acabei de sair de dentro do Pinterest, nasci. Stephanie acabou de ser parida do Pinterest, olha só. Hey, guys,
I'm a gringa. A gente só acha que faltava um pouco mais de volume aqui, né? Não sei. Vocês acham? Sim ou não? Sim ou não? Gente, quando eu faço, começo a gravar vlog, eu tenho vontade de fazer stories. Eu falo, não, não posso fazer stories, porque senão vai tirar o conteúdo do vlog. Tá, vou tentar tirar uma foto. Eu acho que eu devo pôr um sapato. Vou colocar um Vans pra ficar moderninha. For so long, I've been trying to get you out of my head. Oh, yeah. Vou colocar vocês aqui. Eu ainda não sei ainda se eu vou tirar foto em pé ou sentada. Ou tipo meio gringa. Vou testar aqui, tá? E aí eu mostro o resultado final pra vocês. Fez as fotinhas, agora vamos ao resultado final. Bom, então esse foi o vlog de hoje, brincando com algumas roupas, tirando algumas fotos aqui em casa. Se vocês querem mais vídeos assim, não esqueçam de curtir. Me acompanhem lá no Insta pra ver o resultado final, né, de todas essas fotos lá no feed. Comentem que vocês vieram pelo... precisa passar um avião agora, né? Me acompanhem no Insta pra ver mais as minhas fotinhos durante a quarentena. Tenho postado várias por lá, inclusive é um bom lugar pra você se inspirar e recriar algumas fotos também. Então é isso, gente. Até os próximos vídeos. Tchau, tchau. I can feel my body fold against the concrete, but I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. I just let you beat me. Looks can be deceiving. Let you get the best of me. In bed with my worst enemy. This is a no-go. I just can't take hold. This is a